Aline Serra de Jesus, pedagoga formada pela UFMA, colaboradora Parfum. Senhoras e senhores, boa noite. É com grande satisfação que o curso de pedagogia Parfum dá início neste momento à aula inaugural do semestre 2022.1. Para compor a mesa de abertura desta solenidade, convidamos a chefa do Departamento de Educação 1, professora doutora Cristina Cardoso Araújo, o chefe do Departamento de Educação 2, professor doutor Carlos André Souza Dublante, coordenador do curso de Pedagogia do Parfor UFMA, professor doutor Antônio de Assis Cruz Nunes, coordenador institucional do Parfor UFMA, professor doutor José Carlos de Melo, e a diretora de ações especiais da ESP, professora doutora Lorena Carvalho Martiniano de Azevedo. Ouviremos agora a execução do hino nacional, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva, seguido do hino da Universidade Federal do Maranhão, letra e música de Gabriel Azar. Estamos gravando a reunião? Não, porque ela já está sendo transmitida pelo YouTube. O YouTube já grava. Ah, tá certo, desculpa. Thank you.
sou do novo mundo, do que a terra mais querida. Deus e sonhos e dos campos tem mais flores, nossos doces tem mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó Pátria amada, uma grande salve, salve. Brasil de amor eterno seja símbolo, lá para o que os tempos estelaram. Retindo o pendiluro dessa flúmula, faz no futuro e glória no passado. Mas segues a justiça clava forte, verás que o filho teu na forja dura. Nem crime que te adora a própria morte, derradurada. Entre outras vidas do Brasil, a pátria amada. Dos filhos de que são mais doela e gentil, pátria amada, Brasil. O curso de Pedagogia do Programa Nacional de Formação de Professores da Educação Básica, PAFOR, da Universidade Federal do Maranhão, lançado pelo governo federal em 2009.
No momento, o campus da UFMA atende 6 turmas que iniciaram em 2018, distribuído nos seguintes polos municipais: Buriti Bravo, Codó, Lago da Pedra, Lagoa Grande do Maranhão, Monção e Urbano Santos. O curso de Pedagogia PAFO tem como sustentação acadêmica o Departamento de Educação 1 e Departamento de Educação 2. Neste momento, ouviremos a chefa do Departamento de Educação 1, professora doutora Cristina Cardoso Araújo. Boa noite a todos e a todas. Eu queria cumprimentar essa mesa, né, professora Lorena. Lorena, que é da ESP, né, está aí com esse, de certa forma, essa função para coordenar esses programas, né, especiais que hoje a universidade implementa em parceria, claro, com o governo do estado, os municípios, em regime de colaboração, né. Queria cumprimentar o professor José Carlos, né, professor doutor José Carlos, que está também na coordenação geral, na coordenação institucional do PAFO. Cumprimentar o professor Assis, professor doutor Assis, coordenador do curso de pedagogia PAFO. Professor Carlos Dublant, né, professor doutor Carlos Dublant, não sei se ele se encontra aqui conosco, mas cumprimentar não só o professor Carlos Dublant, mas todos os professores do Departamento de Educação 2 que estão acompanhando essa atividade. E cumprimentar também a nossa palestrante, a professora Eridan de Jesus, é um prazer revê-la. Professora Eridan, nós já tivemos alguns momentos no PAFO, compartilhamos alguns trabalhos, né? E queria cumprimentar especialmente os professores do Departamento de Educação 1, que também estão conosco, né? Vários professores acompanhando também essa atividade. Então, cumprimento especial a esse departamento, que nesse momento também, né, confiou a mim essa tarefa de coordenar aí por 2 anos, né, as atividades do Departamento de Educação 1. Cumprimentar todos os alunos e alunas que fazem parte do PAFO, né, de todos esses municípios maranhenses, municípios que nós conhecemos a realidade muito bem, né, não só os maranhenses, mas, sobretudo, os professores também que estão conosco de outros estados, né. Então, nós conhecemos a realidade desses municípios, então, cumprimentar a todos os alunos que estão fazendo parte desse programa e que, de certa forma, se desafiam aí todos os dias a permanecerem, né, no programa, a concluírem também as suas atividades. Porque nós estamos também num momento assim, histórico bem específico, atravessando, né, um período aí de pandemia. Eu poderia até dizer, nós estamos atravessando uma crise, né? E aí corroborar com o Mesários, que é uma crise estrutural mesmo, né? Uma crise apenas sanitária, política, né? Mas eu acredito que é uma crise estrutural, por isso esses rebatimentos em todos os complexos, inclusive na educação. E o que temos vivido nesse período, claro que tem implicações no processo de ensino e aprendizagem, né? E quando eu falo ensino-aprendizagem, nas tarefas que nós desenvolvemos enquanto docentes e dos alunos desse curso. Quero ressaltar também assim, a minha alegria, né, de termos essas 6 turmas de pedagogia nesse momento também de luta do próprio curso, né? Nós estamos acompanhando aí o curso de pedagogia também. Ele vem enfrentando várias crises em termos até de identidade, e aí a gente chega nesse momento histórico também com uma nova resolução, né, um convite à reestruturação desse curso, da formação dos pedagogos. Eu acho que é um momento também importante para nós pensarmos, inclusive enquanto instituição, o tipo de pedagogos, de sujeito que nós queremos formar e que proposta de formação também, né, a própria Universidade Federal tem
para justamente implementar esses processos formativos, sobretudo tendo como eixo a formação humana, né? Uma formação humana, eu poderia dizer, né? Compartilhando também da perspectiva do professor Ivo Toné, uma formação humana integral, né? Por isso é importante todos os componentes curriculares, né, que nós, ao longo desse processo de formação, estamos ministrando, tanto os professores do Departamento 1, quanto os professores do Departamento 2. E aí, como representante desse departamento, como a professora que está agora, nesse momento, né, representando esse coletivo, né, especificamente, aí eu digo o Departamento 1, né, nós gostaríamos de desejar um bom semestre, um bom período de atividades, né? Que nossos alunos, nossos professores possam caminhar, né, de forma bem tranquila, mesmo considerando, né, esse formato em que o programa vai continuar nesse semestre, que é um trabalho de forma remota, um trabalho que vem nos desafiando desde o início da pandemia, né? Não sabíamos como caminhar, mas fomos construindo esse caminho, esse percurso, claro que em colaboração, porque ele não poderia ser construído se não fosse com os alunos, com os professores, com os chefes de departamento, com a coordenação do curso, né? Então, eu espero também, e o próprio departamento, acho que o curso, de uma forma geral, a gente espera que o próximo semestre seja um semestre de reencontros, né, que seja presencial, né, um reencontro que a gente tanto deseja. Eu digo, esse é o horizonte, que se volte presencialmente, né, porque nós sabemos da importância das tecnologias, mas também reconhecemos os limites que elas possuem, sobretudo em termos de interação humana. Então, a interação, ela é essencial, e nesse momento a gente viu, nós vimos, né, a importância de estarmos juntos, de desejarmos estarmos juntos, né? Então, que a gente possa, de fato, caminhar mais esse semestre nessas condições, mas tendo como horizonte mesmo, né, esse momento de reencontro em todos esses municípios, com todos os alunos, né, com todos os sujeitos que têm construído o PARFOR, né? E aí eu queria fazer referência também, porque nós estamos falando de um processo de construção, de um caminho, né, que se deu de forma colaborativa, fazer alusão a todos os outros professores que participaram do PARFOR Pedagogia como coordenadores, né, como colaboradores, né, professores que, de fato, foram nesse processo também deixando muito claro o que é, o que tem sido essa política, tanto a nível nacional como também local, né? Pensando aí a Universidade Federal do Maranhão. Então, eu gostaria de agradecer, né, todo esse empenho também na formação dos nossos alunos e solicitar que todos aproveitem, né, esse momento também, né, de aprendizagem, de troca de experiência. E, como eu destaquei, né, é necessário que essa formação seja uma formação humana integral, e para isso é preciso que todos os alunos e todas as alunas se apropriem mesmo de todos os conteúdos, né, trabalhados pelos nossos professores nesse processo formativo. Tá? Aí fica aqui os nossos agradecimentos também ao professor doutor Assis, ao professor doutor José Carlos, à professora doutora Lorena, pelo convite e pela confiança depositada também nos dois departamentos, no curso de Pedagogia São Luís, que é o curso, como bem destacou, né, a linha, né, que dá sustentação ao PARFOR, né? Então, é um departamento que tem, na verdade, contribuído com a instituição e com a formação de todos e todas as professoras dos diferentes municípios do Estado. Tá? Muito obrigada. Nós que agradecemos, professora. Ouviremos agora o chefe do Departamento de Educação 2, professor doutor
Carlos André Souza do Blanche. Boa noite a todas as pessoas que estão na sala. Eu conferi aqui rapidinho, são 57. Gente, primeiramente eu quero pedir desculpas, eu estou saindo da UFMA, dirigindo, não vou abrir minha câmera, porque senão eu vou ser parado aqui no trânsito e multado. Então, eu vi, quando eu entrei, que nós temos 57 pessoas na sala. Enquanto Cristina estava falando, eu fui me lembrando aqui, Cristina e demais participantes, do protagonismo da UFMA em relação ao processo formativo de professores e professoras no estado do Maranhão. Cristina e demais colegas, professor Assis, Valdenice, que está aí, professora Verônica, eu me lembrei de como a UFMA iniciou esse processo com o PROEB, desbravando muitos municípios, com muitos professores também da casa, viajando, trabalhando aos finais de semana e em alguns momentos de forma intensiva, com a intenção de oportunizar a cada professor, cada professora, um processo formativo no ensino superior. Se a gente for lembrar um pouquinho assim, das condições históricas do estado do Maranhão, nós chegamos, nos anos 90, no nosso estado, com um quantitativo de mais ou menos 30% de professores que eram considerados professores leigos. O que era o professor leigo? Era aquele professor que, mesmo exercendo a atividade docente, eles não tinham a habilitação adequada para o exercício da atividade docente. E isso acontecia em muitos municípios do nosso estado, né? Então, isso aí, de certa forma, começou a desenhar um contexto a partir dos movimentos sociais, a partir de toda uma necessidade de luta em prol da democratização da educação, que passasse também pela formação dos professores e professoras desses municípios. E, nessa perspectiva, a universidade ela também passa a ofertar alguns cursos de formação. O PROEB terminou, embora exista muito bem todas as lutas em relação a esse isso, e nós temos aí uma política, que é o PAFOR. Outro dia eu estava numa fala, as pessoas dizendo, mas a gente não pode caracterizar programa tal de tal governo. A gente pode sim, eu penso que foi uma política implementada de certa forma. Acho que ele congelou. Lá nos governos do Partido dos Trabalhadores Municípios. Oi, votou? Oi, votou? Sim. Votou. Escutando, só congelou, Zé, que é porque como eu estou assim, dirigindo, né, aí saindo da internet. E olha lá. Então, assim, na verdade, a importância que tem, enquanto política, essa formação. Então, o PAFOR está iniciando um novo semestre. Uma professora, Cristina, colocou, ainda é nesse formato remoto, mas, né, professor Zé Carlos, professor Assis, depois desse nós voltaremos para o formato presencial, com uma maior proximidade dos professores e professoras de cada aluno, de cada aluna, né, aí dentro desse processo. Então, nós desejamos um ótimo semestre letivo para cada um de vocês. Muito trabalho, muita leitura, muitas provas, muitas noites sem dormir estudando. É brincadeira, viu? Não vão ficar sem dormir para estudar, não. Mas isso de vez em quando alguns fazem, né? Momentos de leitura, de compartilhamento, né, de dúvidas, e na certeza que cada professor que vai ao município, o PAFOR tem uma política inicialmente, de enviar apenas os professores da universidade. Os professores, eles têm uma formação específica nas áreas que eles trabalham. No primeiro momento, os professores do Departamento de Educação 1 e Departamento de Educação 2, como a professora Cristina colocou, né? E o desenvolvimento, a oferta dessas disciplinas é, sim, um esforço coletivo, e que cada um de vocês, de fato, possa aproveitar da melhor forma possível
tudo aquilo que vocês tiverem a oportunidade de aprender e também compartilhar com os professores de vocês durante esse semestre e nos próximos que vocês terão. Um grande abraço, boa noite para cada um. Obrigado, professor Carlos. Com a palavra, o coordenador do curso de pedagogia do PARFOL UFMA, professor doutor Antônio de Assis Cruz Nunes. Boa noite a todas e todos. Quero saudar toda a mesa aqui presente, a diretora da DAESP, a professora doutora Lorena Carvalho, o coordenador geral do PARFOL, professor doutor José Carlos de Mello, aos coordenadores presentes aqui, eu vou chamar nominalmente a coordenadora do Polo de Buriti Bravo, a professora Elsa, a professora coordenadora do campus do Polo de Codó, a professora Bárbara, o professor Francisco de Lago da Pedra, o professor Natan do Polo de Lagoa Grande, a professora Mônica do Polo de Munção, e a professora Gracinete de Urbano Santos. Também saudar aos professores que vão ministrar as disciplinas do semestre 2022.1 e aos alunos presentes, convidados. É uma grande alegria que a gente está participando, né, na nossa primeira aula inaugural aqui do curso de Pedagogia PARFOL. A gente planejou que antes de iniciar as aulas, propriamente dita, que começa amanhã, ter uma recepção, né? Uma aula inaugural para a gente ter esse deleite, né, de ouvir a professora doutora Eridane de Jesus Guterres, também quero também saudá-la, agradecer o aceite da professora aqui está nessa noite para falar do tema tão atual e importante que é a decolonialidade, né? Eu acredito que a gente vai aprender muito, ouvir, dialogar aqui com a temática da professora. Gente, o PARFOL, como foi colocado na descrição histórica, iniciou em 2009, já faz 13 anos que tem o PARFOL, a nossa universidade já formou várias turmas e vários municípios, né? Inclusive, temos alunos do PARFOL inseridos no mercado de trabalho, continuando os estudos, alguns já conseguiram entrar, fazer mestrado. Isso é de grande importância para a nossa instituição. Em 2018, estamos agora em 6 turmas, né, nesses 6 polos, Buriti Bravo, Bando Santos, Lagoa Grande, Lago da Pedra, Monção e Bando Santos, né? E acredito que nós vamos ter mais municípios agora, né? Então, estamos com o edital, e graças a Deus conseguimos ser aprovados, né? E a gente espera que no segundo semestre de 2022, esse ano que é o ano que nós estamos, né? Que possa ter mais turma do PARFOL, que a nossa universidade possa, né, contribuir nessa formação que é bastante importante, né? Para aquelas pessoas, né, que estão atuando nesse magistério, mas muitas vezes não têm condições de fazer um curso regular, como nós tivemos a oportunidade aqui. Nós, enquanto professores, eu, professor Lorena, professor Zé Carlos, professor Carlos, todos nós aqui. Então, acredito que é importantíssimo, né, a formação do PARFOL. Algumas pessoas, às vezes, podem ter preconceito, mas a gente tem que evitar de ter esse tipo de preconceito, porque, afinal de contas, são profissionais, nós, enquanto professores, com qualidade, que trabalhamos também com a mesma seriedade, competência que a gente trabalha aqui nos cursos regulares da nossa universidade. Eu quero parabenizar a todos e todas os alunos, que eu vou iniciar a partir de amanhã, as aulas, né? Amanhã eu vou começar Fundamentos de Metodologia do Ensino de Ciência, depois teremos História e, por último, Geografia, né? Então, aproveitem bastante, não só a aula da professora Erita hoje, mas as 3 disciplinas que teremos, né? Que as disciplinas são do Departamento de Educação 1,
com as funções dos professores que estão colaborando também conosco, né? Por falta, né? Falamos em nossa visita, né? Não tivemos como completar todos os professores que estão no departamento de educação, mas como o curso de pedagogia tem como sustentação os dois departamentos, né, um ou outro pode também contribuir nas lacunas existentes. Então, eu desejo um bom semestre a todos, o semestre 2022.1, e que eu desejo que vocês tenham bastante aprendizagem, bastante conhecimento e sucesso no semestre 2022.1. Muito obrigado. Obrigado, professor Dr. Antônio de Assis. Com a palavra, o coordenador institucional do PAFO, UFMA, professor Dr. José Carlos de Mello. Boa noite a todas e todos. Vou ser bem breve, porque nós já tomamos muito tempo da aula inaugurada, professora. Professor Carlos, seu microfone está aberto, por favor, feche. Então, eu queria começar dando uma boa noite, né, especial para a Nália, aluna de Lago da Pedra, do curso de Pedagogia, a nossa coordenadora local, Bárbara Souza, de Codó, em nome de todos os coordenadores, e o professor Carlos, que estava com o microfone aberto, em nome de todos os professores do Departamento de Educação 1 e 2. Eu estava com o microfone aberto. Não, o outro Carlos, não é você. Então, é um prazer estar aqui com vocês nessa aula de continuidade, né, que o curso já está em andamento, né, desejar boa sorte a todos e todas, né, nós estivemos passando a coordenação institucional e adjunta, visitando os municípios, preparando para o retorno presencial, igual o professor Carlos Dublan disse, breve nós vamos pegar a estrada novamente para estar nos municípios com vocês. Então, aproveite bastante esse finalzinho de aula remota, porque depois vai ser tudo no presencial, viu? Uma boa sorte, né? Uma boa noite e uma boa palestra para a professora Elida. Obrigado, professor José Carlos. Neste momento, ouviremos a diretora de Ações Especiais da ESP, professora doutora Lorena Carvalho Martiniano de Azevedo. Boa noite a todos e a todas, né? Gostaria aqui de cumprimentar a mesa em nome do professor Zé Carlos, do professor Assis, bem como também do chefe de departamento, professora Cristina e professor Carlos Dublan, né? Dos coordenadores locais, professores aqui representantes do Departamento de Educação 1 e 2, que são grandes parceiros nossos da DAESP, né? Bem como também todos os coordenadores locais dos municípios de Buriti Bravo, Urbano Santos, Lago da Pedra, Lagoa Grande, Monção e Codó. Bom, como o Zé Carlos disse, né, a gente já tomou bastante tempo já da aula da professora Eridan, e aí, Eridan, é um prazer enorme revê-la aqui, minha amiga, a gente quer de tanto tempo, né? Então, assim, Eridan, que sempre faz, assim, palestras memoráveis, né? Então, vocês estão em boas mãos. Tenho certeza, como quem não foi aluno de Eridan ainda, vai gostar bastante da sua palestra, tá? Parabenizar o professor Assis, né, pelo novo comando da coordenação junto a essas novas turmas. Dizer que para a DAESP está sendo um prazer enorme, né, nós participarmos dessa aula de andamento do curso, né, de retorno, de um breve retorno presencial. A gente espera, como a gente já disse anteriormente, já foi comentado anteriormente, que no próximo semestre vai ser tudo presencial. A gente passou por esse momento de pandemia, graças a Deus já está acabando, né, e em breve a gente vai retornar com força total aí às aulas presenciais. Para a gente da DAESP está sendo uma satisfação muito grande, né, nós estarmos nesse momento. Esse momento a gente passou por percalços, né, em relação a essas aulas online, que a gente sabe que foi difícil para todos, tanto para os professores, como principalmente também para os alunos, né, mas essas dificuldades, graças a Deus, foram vencidas, e a gente, para ter, né, mais ainda esse retorno memorável, que a gente sabe que está próximo já em relação a essas aulas presenciais, a gente está tendo a satisfação de comunicar aqui
que o PAFO, a gente, a UFMA, né, participou de um novo edital de novas turmas do PAFO e nós fomos aprovados com 10 cursos, graças a Deus. E aí, de forma inédita, né, estamos com mais cursos aí no PAFO, fomos agraciados de tal forma que no Nordeste a UFMA foi a universidade que lançou mais cursos, né, e também mais municípios. Isso para a nossa universidade é um ganho imenso, até porque a gente sabe a importância que o PAFO tem como um estado, no estado que nós vivemos, né, como o estado do Maranhão, que a dificuldade em relação a formação de professores, o IDEB dos municípios ainda são baixíssimos. Então, a gente sabe toda a dificuldade que nós temos e a gente ter um resultado como esse do PAFO, né, tão grandioso, e a gente ter, nós, como universidade, aí eu estou falando como universidade, nós termos sido agraciados, né, como a universidade que lançou mais cursos e mais municípios, isso para a gente é uma vitória muito grande. Então, a gente espera, viu, aos coordenadores locais contar mais uma vez ainda com o apoio de vocês, a gente que tem o apoio de vocês, não só desses 6 municípios, mas também de todos os outros, a gente conta bastante com o trabalho dos coordenadores locais, e aí são grandes parceiros a nos ajudar em relação à divulgação nos municípios, né? E aí é bom lembrar, né, Zé Carlos, aproveitar todos os momentos que nós temos para lembrar da divulgação que está no momento dos alunos se inscreverem na plataforma, para justamente a gente conseguir fechar todas essas turmas do novo edital. Então, mais uma vez, a gente conta com essa parceria. Desejo aos alunos do curso de pedagogia dos municípios bom retorno às aulas. Em breve, nós estaremos todos de forma presencial. Aproveitem esse último semestre remoto, né, que em breve vai vir coisa pesada mesmo aí para vocês. Esses professores vão vir com força total para ministrar essas aulas de forma presencial. Então, desejamos a todos um bom retorno, viu? Fiquem com Deus, boa aula, parabéns, professor Assis, né, pela coordenação, e agradecer mais uma vez a parceria, tanto dos chefes de departamento, como também dos professores dos departamentos de educação 1 e 2. Tá? Para a gente é um prazer enorme ter vocês também como parceiros. Tá, pessoal, muito obrigada a todos, boa noite, boa aula, Eridan, boa palestra, arrasa aí, amiga. Beijo grande. Obrigada, professora Lorena. Neste momento, convidamos o coordenador do curso de Pedagogia PAFO UFMA, professor Dr. Antônio de Assis Cruz Nunes, a conduzir a solenidade da aula inaugural. Farei uma breve descrição do currículo do professor Dr. Antônio de Assis. Doutor em Educação pela Unesp, Marília, São Paulo. Especialista em Planejamento Educacional pela Universidade Salgado de Oliveira, Rio de Janeiro. Especialista em Avaliação à Distância pela Universidade de Brasília. Mestre em Educação pela Universidade Federal do Maranhão. Atualmente é professor adjunto 1 da Universidade Federal do Maranhão, na qual leciona Metodologia da Pesquisa Educacional e Pesquisa Educacional. É graduado em Pedagogia pela UFMA. É membro da Associação Brasileira de Pesquisadores Negros, ABPN, e é avaliador Ed Hook da FAPEMA. Coordena o grupo de estudos, pesquisa e investigações pedagógicas afro-brasileiras, GPAB, do Departamento de Educação 1, UFMA. É consultor do Ed Hook da FAPEMA, é membro do Fórum dos Programas de Pós-Graduação Profissionais em Educação, FOMP, é membro do Fórum de Programas de Pós-Graduação em Educação da AMPED Nacional, é membro do Fórum dos Programas de Pós-Graduação em Educação da AMPED da Região Nordeste, está vice-coordenador do Programa de Pós-Graduação em Gestão de Ensino da Educação Básica, PPGEB,
foi coordenador do Programa de Pós-Graduação em Gestão de Ensino da Educação Básica, PPGEB, da UFMA, está coordenador do curso de Pedagogia do Programa Nacional de Formação de Professores da Educação Básica, PARFOR. Foi membro do Conselho de Pesquisa e Extensão, CONCEP, da UFMA. Foi membro do Conselho Universitário, CONSUM, da UFMA. Tem várias publicações em anais de congressos sobre estudos étnico-raciais, especialmente cota para negros. Foi cofundador do curso de especialização em gênero e diversidade na escola. Desenvolve estudos na área de relações étnicas e raciais e metodologia de pesquisa educacional. Convidamos a professora Eridan de Jesus Guterres Pavão Ferreira para proferir a palestra com o tema Decolonialidade e Pedagogia Decolonial, uma discussão a partir da cultura popular na sala de aula. Com a palavra, doutor Antônio de Assis. Tá ok, professor, lhe passo já a palavra, deixa o senhor ler aqui o seu currículo, tá ok? A professora doutora Eridane Jesus Guterres Pavão Ferreira é doutora em informática na educação pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, é mestra em saúde e ambiente pela Universidade Federal do Maranhão, é licenciada em letras, língua portuguesa e língua inglesa pela UEMA, é também graduada em pedagogia, é professora adjunta do curso de letras, línguas da Universidade Federal do Maranhão, é membro permanente do Programa de Pós-Graduação em Formação Docente e Práticas Educativas PPG4PRED, né? O mestrado profissional em educação da UFMA Imperatriz. Possui experiência na área de educação e antropologia, com ênfase em ensino e formação docente, além de antropologia das populações afro-brasileiras e carceradas. É líder do grupo de pesquisa Linguagens, Culturas e Identidades. É coordenadora do subprojeto PIBID, Letras Libras, Ensino e Tecnologia no Ensino de Língua Portuguesa para Surdos. Atua principalmente nos seguintes temas: diversidade cultural, relações étnico-raciais, tecnologias e tecnologias assistivas, ensino e formação de professores. Realiza estudos e pesquisas sobre linguagem é uma interface com as tecnologias assistivas, cultura popular e ensino de língua portuguesa como eleitores para surdos. Com a palavra, a professora Eridane Guterres. Boa noite a todas as pessoas presentes. Boa noite, professor Antônio de Assis, a quem eu agradeço, né, o convite. E a responsabilidade, né? Professora Lorena, professor José Carlos, Cristina, professor Carlos André, enfim, gente, os grandes nomes aí da pedagogia e da educação da Universidade Federal do Maranhão, né? Pessoas que realmente vêm se dedicando a fazer da UFMA aquilo que ela é, né? Então, esse resultado aí, professor José Carlos, professora Lorena, aí essa aprovação desse quantitativo de cursos demonstram isso. Não foram pouquíssimas, né, universidades. Eu creio que a UFAM foi uma das maiores, se não foi a maior, em quantitativo de cursos. E isso denota a todo o trabalho que vem sendo feito. A gente parabeniza, né? Começa parabenizando vocês, a maior, exatamente, então, e que a gente continue, né, a fazer jus a isso. Isso é fruto de todo o trabalho feito por contingente de profissionais, né, eu diria um grupo seleto de profissionais dessa universidade. Bom, vamos iniciar a aula, né, que nós intitulamos, né, como A Decolonialidade e a Pedagogia Decolonial, uma discussão a partir da cultura popular na sala de aula.
pela leitura aí do meu currículo, né, dá para saber que eu certamente falaria, né, de cultura popular. É um trabalho que a gente vem se dedicando desde a época em que eu estava na educação básica, né, em que eu estive na educação básica, do qual sempre digo, nunca tirei o pé, né, porque, apesar de ser dedicação exclusiva da UFBA, o meu fazer pedagógico ele é basilado nessa minha experiência enquanto professora da educação básica. Então, vir falar com a turma de pedagogia me faz me sentir entre os meus colegas, porque quem não é professor, quem não é professora da educação básica, será... É um professor, é uma professora em formação. A escolha dessa temática, além de trazer uma discussão que está muito em voga na atualidade, é também uma reflexão sobre o que se vem, os rumos que a educação vem tomando, né, a partir do processo de colonização. Então, há todo um viés histórico nessa reflexão que a gente traz, né, por meio dessa aula, que espero que seja bem interativa, que haja esse diálogo mesmo com os participantes, né, especialmente os acadêmicos e acadêmicas do curso de pedagogia do PAFOM. E é necessário que a gente busque uma contextualização. E essa contextualização ela vem a partir da nossa formação enquanto sociedade, né? Que somos, né, um resultado, que é um resultado da forma como nós, enquanto pessoas, nos organizamos e significamos as nossas vidas, né? Isso em épocas e lugares que são distintos. Então, cada constituição social humana ela tem um arcabouço, né? Um arcabouço cultural que é muito próprio, que é todo nosso, e que vai dar sentido para a nossa existência, que vai dizer quem nós somos, porque é importante nós sabermos quem somos, né? De onde viemos. E eu vou, essa minha fala... Eu vou trazer é uma fala que pretende fazer um diálogo também um tanto quanto empírico. E eu trago nesse momento eu não vou falar da academia, mas eu vou falar de uma grande figura que uma das suas, eu poderia dizer um grande poeta, né, um grande pensador, que dizia em uma dos seus escritos, se você soubesse quem você é, você não estaria pensando, né, perguntando de onde você acha que eu venho, né, ou quem eu penso que eu sou, que foi Bob Marley. Então, em uma das músicas de Bob Marley, a música Buffalo Soldier, ele coloca isso. Então, quando ele fala desses soldados búfalos, é uma música que tem uma contextualização histórica também. Então, ele diz isso: se você soubesse quem é, de onde vem, você não estaria perguntando, né? Que diabos eu penso que eu sou? Então, é necessário que nós, enquanto pessoas, nós saibamos quem nós somos, de onde nós viemos, ou que chão social nós pisamos, que é a partir disso que se faz a nossa essência enquanto pessoas e também se faz o nosso fazer pedagógico enquanto docentes, enquanto professor, enquanto professora. A forma como cada professor, cada professora realiza o seu trabalho, faz esse seu caminhar, ela tem a ver com quem é essa pessoa, quem é essa figura e que chão social, a partir de onde
essa pessoa pisa. Então, falar de decolonialidade, de pedagogia decolonial, significa pensar, fazer algumas reflexões dessa ordem. É voltar lá na história, lá na época lá na Idade Antiga, na Idade Medieval, né, que foram marcadas, né, por lutas, por dominações entre povos, né, entre impérios, e que fazem com que a gente tenha hoje o que se chama, né, essa cultura, né, civilizada que vem marcando, né, toda a educação, né, que vem tentando atender os anseios, né, dessa, ou que determina essa cultura dita civilizada. Então, o nosso tema é decolonialidade, pedagogia decolonial, uma discussão a partir da cultura popular na sala de aula. Para início de conversa, nós vamos falar aqui de alguns conceitos, né, o que é o colonialismo, o que é a decolonialidade, o que é a pedagogia decolonial, a cultura popular na sala de aula, e eu escolhi falar da cultura popular na sala de aula pensando na diversidade que nós, maranhenses, temos em relação à cultura sob diferentes formas, mas pensando, sobretudo, nesses elementos da cultura popular que, muitas vezes, nós trazemos para a sala de aula de forma bem en passant, em períodos pontuais, lá no calendário acadêmico, né? Hoje é o 13 de maio. Então, certamente, a escola básica deve ter feito alguma atividade, em algumas escolas, pelo menos, em alusão a essa data, ao 13 de maio. Mas é a reflexão sobre o que significa esse 13 de maio, né, gente? É o dia de quê mesmo? Alguém recorda? A abolição, né? A abolição da escravidão, né, no Brasil, e toda aquela que essa história também, tanto quanto forjada, nos ensinou ao longo das vidas. Mas pensar o que significa de fato isso. Será que a escola pensa? E quando a escola trabalha nesta data pontual, nesta data comemorativa, como ela, o que é de fato que ela vem fazendo e como que essa data ela se articula ao currículo escolar? Quem são as disciplinas ou quais são as disciplinas do currículo escolar que trabalham? Gente, desculpem, acho que eu fiz uma... Eu não estou apresentando, olha só. Empolguei, né? Só um minutinho, gente, deixa eu ir. Mas a gente retoma. Pois é, mas enquanto eu tento... Ah, sim, eu ia dizer que agora pronto, só faltava eu não conseguir colocar lá na minha... Pronto, gente, então, lá vem. Eu vou colocar aqui a capa da minha fala, ora, eu falei tanto. E, então, o início, né, dessa conversa, então, essa discussão que a gente propõe aqui, né, essas questões, que são questões que a gente vai tentar responder ao longo da nossa fala. Vocês viram que é falar entre estrelas, a gente fica assim um tanto quanto... Então, aqui é meu currículo, não precisa, já foi dito. E, como eu falava anteriormente, falar da cultura popular na sala de aula, dessas datas comemorativas que muitas vezes, né, são o calendário escolar pontua, né, que são trabalhadas, depois vem vem agora, né, o mês de junho, né, com as festas juninas, e nós que somos um estado que temos aí o Bumba Meu Boi, o Tambor de Crioulo. Então, esse momento dos festejos juninos também a escola traz, mas como é que a escola vem trazendo essas temáticas para a sala de aula e de que forma essas temáticas elas se articulam ao currículo?
como cada componente curricular, como cada disciplina desse currículo, ela trabalha essas temáticas na sala de aula e em consonância com os conteúdos, porque não basta, a gente vai comentar mais na frente, não basta apenas fazer essa comemoração, lembrar de determinadas datas, né? O 20 de novembro, né? O Dia da Consciência Negra, e outras datas, sem fazer uma reflexão do significado dessas datas e pensar como articular, né? Cada docente, cada professor, cada professora, como articular ao seu fazer pedagógico, ao componente curricular, à disciplina que é trabalhada e aos conteúdos dentro dessa disciplina. Então, são reflexões que necessitam ser feitas e, para isso, nós vamos iniciar falando do colonialismo. Então, o que foi o colonialismo? O colonialismo, enquanto precedente da colonialidade, ele é um período histórico. Como eu falava antes, tem a ver com o momento, né, da expansão dos impérios, né, e que lá na Europa, mais precisamente Portugal e Espanha, os nossos estudos, né, na área da história, então, quando esses países começam, né, a expandir, a buscar a expansão, né, dos seus impérios, e ele sai, né, em busca do domínio de outros povos. E aqui estamos nós, brasileiros, né, falando, eu me expressando aqui na língua portuguesa, que é resultante dessas conquistas, por assim dizer, né, desses povos. Então, é um período histórico que tem uma base no processo de expansão territorial, que é marcado pelas navegações e pelas descobertas de novos continentes. Ao mesmo tempo, esse colonialismo ele configura a dominação de determinados países sobre outros, do domínio de metrópoles sobre as colônias, né, nós, né, o Brasil, né, enquanto uma colônia de Portugal, e estabelece uma relação de superioridade dos povos colonizados. Então, é importante que a gente pense, que a gente tenha consciência do que foi esse colonialismo enquanto processo histórico e como ele interferiu em todo não só na como ele interferiu na nossa história sobre todos os vieses, inclusive na história da educação brasileira. Tá? Nesse momento, né, então, dessas expansões, desses países, né, desse domínio, né, desses países, dessa busca, né, por ampliar os seus territórios, eles acabam impondo. Né, ninguém se iluda, nós não falamos um português igual ao português de Portugal, apesar de ser é português. Também Portugal é português, mas é uma língua diferente. E há em meio a esse processo, a esse domínio, há também uma influência, porque o que dominava também é influenciado pelo dominado. E eis que nós falamos uma língua totalmente, né, ou muito diferente da língua portuguesa falada em Portugal. Que, para quem lembra, né, até quando os jesuítas aqui chegaram, né, quando o colonizador aqui chegou, ele tenta fazer, ele quer o quê? Ele quer descobrir as nossas riquezas. E como eles fizeram isso? Já impondo a sua língua? Não. Eles fizeram isso buscando uma estratégia, que foi fazer uma mescla, né, uma mistura entre a língua falada por ele, pelo colonizador português, e a língua dos povos que já viviam no Brasil, porque nós não fomos descobertos coisa nenhuma, né? Ou fomos descobertos porque nos encontraram aqui, mas já existíamos.
E aí tem toda uma história que eu não vou me prender muito em relação à questão da língua. Mas depois dessa língua, língua geral, que foi colocada e que somente muito tempo depois o Marquês de Pombal vem e proíbe essa fala, essa língua geral, e passa a instituir o uso da língua portuguesa, mas aí já era tarde, porque essa língua falada aqui no Brasil já estava totalmente ou completamente influenciada, ou melhor, a língua portuguesa, a língua do colonizador, já estava completamente influenciada pela língua dos povos que aqui habitavam. E quando mais tarde foram trazidos forçosamente os povos africanos e outros, eles foram também contribuindo e nos transformamos nessa língua que, com que nós nos expressamos na atualidade. Tá? Então, é importante a gente fazer essa volta no passado histórico para compreender como que nós, enquanto pedagogos, enquanto pedagogas, enquanto docentes, vamos trabalhar em uma perspectiva decolonial. Porque se eu tenho esse colonialismo enquanto um período de dominação, né, um período histórico, eu vou ter lá na frente a colonialidade e o decolonialismo, que nós vamos ainda abordar. Então, tudo isso, com o passar, vai trazendo aquilo que se chama de modernidade. E essa modernidade ela vai é representada pelo quê? Pelas novas invenções, pelo avanço social, pelo avanço econômico, cultural, científico, tecnológico, que fazem o quê? Que colocam a Europa no centro de tudo. E aí, eis a questão. Quando a Europa é colocada como centro, como esse modelo, é imposto esse conceito eurocêntrico. Mas é uma aula de história? Seria para falar de pedagogia? Sim. Mas é esse modelo eurocêntrico que vem influenciar sobremaneira a educação no Brasil. Então, a educação, tal qual ela está imposta, e como nós, como a gente vem fazendo todo o esforço para mudar essa história, né? Para que se pense em uma educação plural, em uma educação que considere outros povos, inclusive os povos, o povo brasileiro. Então, esse modelo eurocêntrico que está ali, a Europa como esse centro de tudo, a Europa como a excelência. Então, a partir desse conceito, né, desse modelo eurocêntrico, há uma propagação das várias formas de desigualdade e que até os dias de hoje influenciam. E aí, a partir disto, né, vem também a globalização. Não bastava, né? Vem o processo de globalização, que é um projeto dessa modernidade. Observe que a gente vem lá na antiguidade e chegamos, né, nesse momento na modernidade. E essa modernidade ela traz a globalização, que vai o quê? Que vai trazer, dividir esse mundo em centros. Ela passa a ser o núcleo orgânico de países socioeconomicamente desenvolvidos, em detrimento dos países periféricos, os países do chamado terceiro mundo. Então, há um modelo que já é desigual e que nos coloca como inferiores. E se somos inferiores, é necessário que se busque aquele modelo padrão, aquela excelência. Um mexidinho aqui, melhorar. Ok, gente? Então, se o colonialismo é esse processo histórico, o que seria a colonialidade? Ora,
se um seu viés é história, essa, a colonialidade vai ser a forma dominante de se controlar os recursos, o trabalho, o capital e o conhecimento, que serão limitados a uma relação de poder articulada pelo mercado capitalista. Então, essa forma de dominar os recursos, a mão de obra, né, o trabalho, o próprio capital e até mesmo o conhecimento. Então, há uma relação de poder por trás disso que vai buscar a dominação desses povos tidos, né, como inferiores, né, esses povos que são economicamente desfavorecidos, que são considerados, né, do terceiro mundo, os países do terceiro mundo, como o Brasil. Ainda que se coloque hoje, né, uma, eu digo que é um eufemismo, né, países em desenvolvimento, que agora já não é mais bonito dizer, né, país de terceiro mundo, não, país em desenvolvimento sempre, que ainda demora muito para chegar lá, nessa concepção, tá? Nessa concepção europeia, né? Nessa concepção coloca a Europa como padrão. Então, esse, o colonialismo lá atrás, com essa saída para buscar a expansão, ela foi superada, mas a colonialidade ela está presente de diferentes modos, e principalmente nos discursos que são reproduzidos na nossa sociedade. E aí a gente traz, eu como professora, buscando essa minha formação lá nas letras, eu trago a questão do discurso. Como muitas vezes nós, enquanto professores, nós, enquanto escola, ainda reproduzimos determinados discursos que acabam por ratificar, por confirmar a opressão, a dominação entre os povos. Então, essa colonialidade ela é uma continuidade de propagar esse pensamento colonial. E ela é uma matriz que vai se expressar em relações de poder, de saber e de ser. Como seria essa colonialidade do saber, do poder? Ela está diretamente relacionada à globalização. Quem é que pode? Ora, pode quem tem mais. Pode quem é modelo, né, de excelência. Então, essa colonialidade de poder vai, consiste na identificação dos povos conforme certos fenótipos estabelecidos e impostos pelo pensamento ocidental. Então, quando eu penso, né, na questão da raça, na questão da cor da pele, nas características, né, quem é o brasileiro? Quais são as características do brasileiro? Ele tem características europeias? Ele tem uma feição? Eu não vou nem falar só de características, parece uma coisa mais... É a feição do colonizador? Não, nós temos uma feição muito nossa, o resultado, né, de toda essa miscigenação. Mas nessa colonialidade do poder, qual é o modelo? O modelo é o modelo eurocêntrico. O modelo de há um padrão de beleza, há um padrão em relação mesmo aos corpos, né, que passa pela questão da beleza, né? Dos traços, dos costumes. E aí eu trago a história da cultura, que é o que eu pensei para nosso trabalho, para nossa discussão. Por que que a cultura popular, muitas vezes, ela é tida como inferior? Ela não pode ser trabalhada na sala de aula de uma forma mais acadêmica, mais científica, mais... Ela é colocada lá naquelas datas pontuais que eu falei no início da minha, da nossa conversa. Então, ela não vem, ela não é trazida para a sala de aula. Às vezes, ela é feita alguma alusão, aí por isso que se faz nesse período agora, faz uma encenação lá no pátio da escola,
Ah, se faz uma quadrilha junina, uma encenação do Bumba Meu Boi, né, do alto do Bumba Meu Boi. Enfim, se enfeita a escola, mas trazer para o currículo e discutir como isso se realiza dentro das áreas, poucas pessoas fazem. Mas, enfim, quando a gente fala desses fenótipos, aí vem a questão da raça, que acaba sendo o quê? O instrumento de dominação, que é mais eficaz e que é durável. E que vai influenciar, né? Por exemplo, a aspectos utilizados para propagar a modernidade e o pensamento eurocêntrico. Aí vem a questão de gênero, hoje bastante discutida, hoje uma tentativa de se ver sobre um outro viés, a questão da sexualidade, que, apesar das muitas críticas, já está vindo para esse espaço da escola sob uma nova perspectiva, sob novos olhares, a gente tentando, né, desvelar. Ainda não é o que se imagina, que se espera, mas já é um novo, é um caminho que vem se traçando. O próprio conhecimento, o que seria esse, o que é um conhecimento considerado, o conhecimento que deve vir para o espaço escolar, as relações políticas, as relações ambientais e mesmo econômicas. Então, são temas, quando eu penso nessa colonialidade do poder e que eu faço essa articulação com a raça, eu vou pensar nesses aspectos que são usados nessa propagação da modernidade do pensamento eurocêntrico e que a escola precisa colocar. A colonialidade do saber. Uma outra. Então, se eu tenho poder que domina, eu vou ter a colonialidade do saber, que é derivada do pensamento moderno. Então, ela deriva do pensamento moderno, né, desse pensamento, de lá o poder é de quem, nesse modelo, né, eurocêntrico. Há também o desenvolvimento de um padrão de conhecimento global e hegemônico, superior e naturalizado. Então, o que é natural, o que é considerado, né, como superior. Essa colonialidade do saber também ela se expressa pela negação ou invisibilidade do conhecimento produzido pelos países marginalizados e pelos povos, né, marginalizados pelos povos do Ocidente, que são considerados superiores, tanto do ponto de vista racional quanto intelectual. Então, são questões que nós, enquanto escola, precisamos saber. Gente, tá show. Precisamos discutir, precisamos refletir. A escola não pode mais, a escola atual, o pedagogo atual, o pedagogo em uma perspectiva, né, de romper com esses paradigmas, né, com esses padrões, ele precisa trazer para a sua sala de aula, ele precisa trazer, colocar em discussão todas essas questões, então, todas essas colonialidades que vêm forjando, inclusive, né, vem trazendo, dando uma cor para o currículo que não é a nossa. E a colonialidade do ser. Lembram que eu falei ainda há pouco, né? Se você soubesse quem é, se você soubesse de onde vem, você não estaria me perguntando, né, quem eu penso que sou, né, como dizia Bob Marley. Então, essa colonialidade do ser vai estar relacionada à inferioridade atribuída aos povos subalternizados, aos grupos silenciados, oprimidos e colocada à margem os negros, os indígenas, as mulheres, os mestiços, né? LGBTQIA+, enfim, todos esses grupos que são colocados ali, são tidos ali como inferiores e que, por muito tempo,
não tiveram um lugar, né, um lugar, eu não vou dizer privilegiado, mas não ocuparam o próprio lugar nesse espaço da escola. O lugar, esse lugar de fala. Hoje já se... Por força de muitas lutas, a história vem mudando, mas nós ainda temos uma distância muito grande. Eu nem vou comentar, buscar lá a questão, os dados de violência no Brasil contra mulheres, contra indígenas, contra negros, apesar de todas as discussões que são feitas, ainda se vê todos os dias, né, atitudes, né, preconceituosas, racismo mesmo, escancarado. É um número muito grande de mulheres assassinadas nesse país, de representantes, né, do grupo. São homossexuais, homens, mulheres, que são violentamente agredidos e assassinados a todos os momentos, indígenas que perdem, né, além de perderem suas vidas, perdem o seu lugar. E quando já imaginaram a gente sem um lugar, nós perderemos a nossa essência. Esse ser, ele tem uma relação com esse chão, com o território onde eu habito. Então, são questões que precisam. Então, essa colonialidade do ser surge como uma perspectiva para diferenciar os povos em relação ao gênero, raça e sexualidade. Ele traz uma tendência à perda dos valores identitários e dos costumes, em razão do sentimento de inferioridade e não pertencimento. Então, como eu falava ainda há pouco, a questão da identidade, dos costumes, se eu perco isso, eu perco a minha essência enquanto pessoa, enquanto mulher. E essa colonialidade do ser, ela vai se referir também à experiência vivida da colonização e o impacto na linguagem. Então, esses povos subalternizados, eles são submetidos como inferiores, eles têm negado a sua intelectualidade, a racionalidade e a capacidade, em contraposto com o padrão do homem europeu, branco, burguês, racional e civilizado, que é o resultante de tudo que eu acabei de falar, da forma como as pessoas, como essas chamadas minorias, são tratadas, ainda são tratadas. Então, nessa colonialidade do ser, há um processo histórico de modernidade que visou o quê? Organizar o mundo categorizando de forma homogênea. Isso é impossível, gente. Nós somos plurais, nós somos diversos. Então, homogênea, universalizada e fragmentada. Isso é um pensamento ainda, gente, manifesto e reproduzido cotidianamente nos dias atuais e, o pior, no espaço da escola. E aí vem a questão da... Nós precisamos ser educadores que vamos buscar essa decolonialidade. Decolonialidade. Retirar, então, desmistificar, tirar, né, tornar, ou melhor, transformar em um movimento inverso. Se eu tenho um pensamento colonial que vem, né, uma postura colonial, uma escola que tem um currículo que é fruto dessa colonialidade, que, por sua vez, né, tem um viés no colonialismo, eu preciso trazer o contraponto disso, eu preciso desmistificar, desconstruir essa colonialidade. Então, a decolonialidade é uma proposta para enfrentar a colonialidade e esse pensamento moderno nessa perspectiva de colocar, né, de ter modelos que devem ser seguidos por todos, que não considera essa diversidade. Ela é um caminho para resistir,
para desconstruir esses padrões, os conceitos, as perspectivas impostas aos povos subalternizados. E ela precisa ser uma crítica ao modernismo e ao capitalismo, que vão ter sempre, né, para sobrepor, para continuarem a se manter, eles vão tentar sempre. A palavra de ordem é ter pessoas subjugadas, é ter povos subalternos, é ter povos inferiores. E eu penso que eu já entrei nessa temática, né, da pedagogia decolonial, como trazer uma pedagogia decolonial para a escola. É a escola, somos nós, professores, somos nós, professoras, que vamos trabalhar uma pedagogia decolonial, uma pedagogia que vai desconstruir esses conceitos falsos, né? E os preconceitos que foram se formando a partir deles. Tá? Então, como fazer isso? Quando eu penso lá na educação básica, gente, o nome diz, a educação básica, ela é a base de tudo. O que eu sou hoje, como professora, como educadora, tem a base lá atrás. Então, como eu vou fazer para decolonizar a sala de aula na educação básica? A primeira coisa, eu preciso conhecer a realidade social onde a escola está inserida. Porque eu não posso pensar também em um pensamento decolonial é único, uno. Eu vou ter, assim como eu tenho pessoas e espaços plurais, as escolas também são plurais. E cada escola ela vai ter a sua realidade. E quando a gente pensa até mesmo em uma dada escola, com suas várias turmas, eu vou ter essas diferenças de sujeitos. Então, a primeira coisa que eu preciso fazer é conhecer a realidade onde a escola está inserida. É a primeira coisa. A outra, identificar os elementos que integram, que fazem parte da cultura local. Será que uma escola de Balsas, ela, os elementos, vamos pensar, em Balsas, os elementos que fazem, que integram a cultura do município Balsas, no sul do Maranhão, são os mesmos de São Luís? E quando eu penso lá nos municípios que formam a chamada Baixada Maranhense, os vários municípios que integram, então, e as escolas? Então, a primeira coisa que eu preciso, enquanto educadora, é identificar que elementos integram a cultura local. Quais são os elementos? Tá? Até porque, se eu for pensar, por exemplo, trazer a cultura popular, eu vou trabalhar com o Bumba Meu Boi. Dentro disso, eu vou ter vários sotaques. E, se formos aprofundar, nós vamos ver que cada sotaque pertence a uma região geográfica do estado. Tá? E por isso que temos, né, 5 sotaques principais, cada um com as suas, né, que pertencem a uma determinada região geográfica. Quando eu falo, por exemplo, do boi de matraca, né, o chamado sotaque da ilha, que é onde tem o maior, é aqui em São Luís, sotaque de matraca. Ainda que tenha, mas lá em Monção tem um grupo, sim. Mas, no geral, mesmo, é aqui onde está. Ah, eu tenho lá o sotaque da Baixada, que é o boi de Pindaré, né, chamado, né, o sotaque de Pindaré. E o lá de Zabumba, lá de Guimarães, dessa região, lá de, né, que é conhecido sotaque de Guimarães, né, sotaque vimarantino ou sotaque de Zabumba. Então, vocês vão ver. E só o estudo disso, minha gente, dá para trabalhar o ano inteiro, porque, se vocês forem ver desde o bordado de cada roupa, há uma geografia
no bordado, mesmo os grupos do mesmo sotaque. Olhem quanta coisa! Aí, só aí eu trago a geografia, o componente curricular, geografia, arte. Só aí, assim, sem muito aprofundar muito. Então, cada sotaque desse vai ter uma geografia que vai se manifestar, inclusive, no bordado das indumentárias desses grupos. E nem precisa sair do local, porque se eu pegar a indumentária do Boi da Fé em Deus, aqui perto da minha casa, tá? Que é o sotaque de Zabumba, Boi de Zabumba, e for andar alguns, chegar até o bairro, até a Liberdade, e você for lá para o Boi da Liberdade, né? Você vai ver, ou o Boi de Leonardo, como é conhecido, há uma diferença. Então, há uma geografia até mesmo nesse bordado. Então, a primeira coisa eu vou identificar. Que elementos? Ah, eu vou ter o bumba, meu boi, eu vou ter o tambor de crioulo, eu tenho a festa do divino. Eu vou buscar todos os elementos. Ah, é a quadrilha. Quando você vai pensar lá no sul do Maranhão, você vai ver que é muito forte as quadrilhas. Imperatriz, balsas, você vão ver que é muito mais forte lá essas manifestações. Então, a primeira coisa, eu tenho que identificar, conhecer a realidade, identificar os elementos que integram essa cultura local. E eu estou falando de cultura popular. Eu nem falei aí a questão da alimentação, a questão linguística, né? Quando eu vou ter as comunidades linguísticas com os seus diferentes falares. Olha aí, é professora de língua portuguesa. É, venha dialogar conosco também, né? Então, ouvir. Para eu decolonizar a sala de aula, eu preciso ouvir o que pensa a comunidade escolar sobre esse currículo que é praticado na escola. O que pensam os pais, os responsáveis, os estudantes daquela escola que você trabalha sobre o que você vem ensinando, tá? Na sua disciplina. Então, é importante se pensar, né, o que pensa a comunidade escolar sobre o currículo praticado na escola. E um dos passos mais importantes, que é o planejamento e a organização das atividades, dos conteúdos que vão ser trabalhados, que sem fazer isso o professor não avança. Então, é necessário que o professor planeje e organize. Mas, para que planeje e organize essas atividades e esses conteúdos, ele precisa conhecer a realidade, identificar os elementos que integram essa cultura local e ouvir o que a comunidade pensa sobre o que é ensinado na escola. Eu coloquei aqui a Lei 10.639. Lá atrás eu falei da 11.645, mas são leis que elas são afins. Ambas modificam a atual LDB, a 9394/96. A 10.639, ela vem e altera o artigo 26A da LDB, ao inserir a obrigatoriedade do ensino da história e cultura africana e afro-brasileira no currículo escolar. Depois, essa lei ela é alterada pela 11.645, que é de 2008, e que insere também a história e a cultura indígena no currículo escolar. Tá? Então, o que diz a lei? A lei fala dessa inserção, da obrigatoriedade. Mas será que a escola vem fazendo isso? Quantos anos tem a lei 10.639? Quantos anos tem a 11.645? Então, o que tem feito a escola para a implementação da lei? Porque diz que é para trabalhar no currículo, não trabalhar lá na escola, naquelas datas pontuais, nas atividades comemorativas ali, faz a festa, coloca todo mundo dança, faz aquela festinha, trazem, né, umas comidas, bebidas e pronto. Então, quais são os principais entraves que impedem essa efetivação? A meu ver, o principal... Não é que o professor não seja, a professora não tenha sensibilidade,
para trabalhar essas questões. Elas são, sim, elas já estão sensibilizadas. Mas é uma questão que tem um viés com a formação de professores. Tá? É, nesse pensamento de como trabalhar, não é o que trabalhar, é como trabalhar na sala de aula, é metodológica mesmo. Como trabalhar na sala de aula? Como fazer a inserção da história e cultura africana e indígena na sala de aula e no contexto dos vários componentes curriculares? Então, por que que não se realiza isso até então, quando nós temos uma diversidade cultural bastante grande, bastante rica? E como, né, por fim, a pedagogia decolonial vai trabalhar nesse sentido? E aí entramos nós que nos debruçamos para trabalhar essas questões. Eu trouxe aqui algumas imagens, né, aqui para ilustrar essa minha fala. Só para ver, mas isso aqui é só uma pitada do que nós temos de riqueza cultural. Tá? E quando eu digo cultura popular, eu peguei as danças populares, essas manifestações. Eu não fui trabalhar, que eu já comentei aqui, da questão das comunidades linguísticas, tá? Desses vários falares que uma determinada comunidade linguística, os modos de expressar. Como é que a gente traz isso para a sala de aula? Ou por que não trazer isso para a sala de aula? Então, é necessário que nós confrontemos esses preconceitos, que às vezes eles são até inconscientes. Não é porque, não, a professora ela não trabalha porque ela não quer. O professor ele não trata esse conteúdo porque ele não quer. Ele não deseja fazer isso. Às vezes, de forma inconsciente, você diz, sim, tá, eu vou trazer, mas eu já faço isso. Em algumas datas eu faço, eu comento com os alunos. Eles até fizeram aí no São João, fizeram um teatro, né, sobre o alto do Bumba Meu Boi e tal, mas fica nisso, gente. Então, é necessário como que nós, essa pedagogia decolonial, ela vai confrontar esses preconceitos que muitas vezes eles são inconscientes. Então, é necessário que nós, enquanto educadores, enquanto educadoras, estejamos atentos à disseminação de atitudes preconceituosas, segregadoras, que se manifestam em piadas e brincadeiras, no uso de determinadas lexias, né? Eu nem vou reproduzir, porque eu penso que, quando eu reproduzo, eu já trago, de certo modo, eu estou ratificando isso. Mas umas piadas que, muitas vezes, as pessoas... não, eu vou rir para não perder a amizade. Eu coloco um sorriso e fico olhando. Não, você também está participando, porque, no momento em que você coloca o sorriso no seu rosto, diante de uma piada, diante de uma brincadeira preconceituosa, né? Você está participando disso. O uso de determinadas lexias, né, que às vezes a gente usa muito sem se dar conta, no nosso vocabulário, né? Então, essas lexias, essas palavras que nós utilizamos. Então, essa é uma forma de confrontar esse preconceito. Estar atento a isso. E trazer para a discussão, trazer para a roda, trazer, né, principalmente para a escola, desde os anos iniciais até o ensino médio. O planejamento coletivo, mais uma vez, o papel do planejamento, né? Então, o pedagogo, né, que é aquela figura, né, que faz a supervisão da escola, é um pedagogo. Então, o planejamento é a cara do pedagogo. Mas os outros profissionais, o pessoal das outras, faz.
Mas quem está ali capitaneando, quem é o responsável na escola, geralmente é o pedagogo. Então, esse planejamento coletivo, trazer as várias áreas. Vamos lá, professor de geografia que eu citei ainda agora, a professora de arte, a professora ou professor de língua portuguesa. Vamos lá, vamos discutir. Tá? Vamos, traz professor, a professora de história também e de matemática. Então, vamos sentar, vamos pensar, né, de forma coletiva, vamos discutir entre nossos pares, como nós vamos trabalhar lá na sala de aula. E a outra questão, o planejamento das datas comemorativas previstas no calendário escolar, que eu já falei mais de uma vez, mas articulando essas datas aos conteúdos das áreas. Não adianta só, não, eu trago, eu até fiz. Sim. Mas como você, como professora de língua portuguesa, faz isso lá na sua escola, lá na sua sala de aula, trabalhando não só leitura e produção de textos, mas trabalhando os conteúdos linguísticos, conhecimentos linguísticos. Quando eu penso nos três eixos lá, né, da língua portuguesa, né? A leitura, a interpretação do texto, os conhecimentos linguísticos e a produção textual. Dentro de cada eixo desse, eu vou ter os conteúdos. Como eu faço isso? Como eu articulo essas datas comemorativas? Como eu articulo essa questão do que diz a Lei 11.645 na disciplina, no componente curricular que eu trabalho, em consonância com os conteúdos que são trabalhados. Tá? E, por hora é isso, acho que eu falei um pouco, não sei se passei do tempo, acredito que um pouquinho. Agradeço a atenção. E, caso vocês queiram continuar a conversar sobre essa temática, eu coloquei aqui o meu e-mail, é o e-mail pessoal, hgoterres@gmail.com. Se alguém quiser conversar, coloca lá no assunto, pedagogia decolonial, que eu vou saber que foi a turma de pedagogia do PAFO, né? Alguém dessa turma que está enviando a mensagem. Tá? E vamos conversar, é um tema que precisa ser ainda discutido. É preciso decolonizar a sala de aula. É preciso trazer para a sala de aula essas discussões, tá, gente? Vou parar aqui a minha apresentação e a gente abre para as conversas, para as perguntas, né? Que eu digo que são diálogos, são conversas, né? E a gente está aqui aberto para tentar responder, senão o professor assista aqui, professor José Carlos, Cristina, vou ter muitos ajudantes. Obrigada, Iraci. Eu não vi ainda o chat, se tem Herbio. Aí, gente, seria bom quando vocês forem perguntar, vocês podem se apresentar e colocar o lugar, né? O município. Tá ok, professora, a gente agradece. Olha, aqui tem umas pessoas que estão levantando a mão. Tem aqui o professor Herbio, né? Que eu acredito que deve fazer uma pergunta. Tá ok, professor Herbio? Fica à vontade, pode perguntar. Professor Herbio, você não levanta a mão, professor? Desculpa, eu estava falando com o microfone desligado. Perdoe-me.
Então, eu estava dizendo que é uma satisfação reencontrar alguns, conhecer outros. Né? Eu sou novo na UFMA, estou aqui desde dezembro, ainda não tive a oportunidade da presencialidade, mas sem dúvida nenhuma a gente já vai conhecendo e se envolvendo nos trabalhos. Queria parabenizar a toda a coordenação geral, a coordenação do curso de pedagogia, e também a professora Eridan, né, pela apresentação muito consistente, bastante relevante. Eu tenho participado desse debate da decolonialidade. Comecei fazendo isso aqui no estado do Pará, em um dos grupos de pesquisa dos quais eu faço parte, que é o GPIF, que é o Grupo de Estudos e Pesquisas sobre Educação, Infância e Filosofia da Universidade Federal do Pará. E hoje à tarde, inclusive, nós tivemos uma reunião, porque nós estamos também em um projeto que discute sobre a formação de professores na Tríplice Fronteira, e o debate central está em torno da questão da decolonialidade, né? Como é que esses sujeitos colonizados pela essa matriz europeia, que tiveram uma série de processos da sua cultura negada, invisibilizada diante de tantas questões. Eu fiquei muito feliz de ouvir questões desta ordem na sua fala, professora, o que vem de encontro e corrobora com aquilo que nós já estamos lendo e vivenciando. Por exemplo, a Zuma Palermo, ela está nesse trabalho que a gente está desenvolvendo em parceria com um grupo aqui na Universidade Federal do Pará, e ela tem dado contribuições muito significativas dentro desse movimento. Então, eu acho que é muito importante para nós, inclusive pelas questões últimas que a senhora coloca agora, contribuindo também com o nosso trabalho docente, para que nós tenhamos sempre a preocupação de olhar para os nossos alunos e para o lugar para onde nós estamos indo, desenvolver a nossa aula, né, de maneira a respeitar essa historicização, essa cultura local que tem o seu valor e que, sem dúvida nenhuma, não pode ser ignorada, dado que ela deveria ser um ponto de partida para enriquecer o nosso trabalho, mais do que isso, fazer o nosso aluno se sentir envolvido, né, e predisposto a estar aprendendo e trocando experiências conosco. Né, sempre que eu falo nisso, eu remonto ao princípio da interação em Vygotsky, porque permite que nós olhemos para essa realidade respeitando-a, podendo aprender com ela, e mais do que isso, né? Sem colocar rótulos nesses sujeitos, mas sabendo que todos nós temos grandes possibilidades de aprendizados coletivos. Então, queria mais uma vez parabenizá-la, não quero fazer pergunta, é só para dizer que eu me senti muito feliz de ouvi-la, né? E dos apontamentos que a senhora trouxe aqui para nós, dos conceitos também colocados, e que certamente vão nos ajudar a olhar com mais carinho, com mais envolvimento para a realidade local, em especial para este programa, né, o PAFOR, que se constitui um programa de inclusão na educação superior, porque permite a sujeitos de todo esse Brasil, nas suas mais diferentes realidades, de terem a oportunidade de fazer o curso de educação superior e de poder se qualificar para levar os nossos alunos e alunas da educação básica à oportunidade de um ensino melhor. Obrigado, boa noite a todos e todas. Professor, espero que possamos estreitar aí essas relações, né, essas discussões aí para o Sérbio, né, de Pará e São Luís. Né? Você já está aqui na UFMA, aqui de São Luís? Por enquanto eu estou dando aula remota, eu devo chegar oficialmente já em mudança para São Luís no início de junho, e no dia 9 eu começo as aulas presenciais aí, mas eu já estou em aula remota desde dezembro. Pedagogia, já estive aí várias vezes. Exatamente, é Departamento de Educação 1, curso de Pedagogia. Bem-vindo, né? Obrigado. Ok, professor Eva, obrigado pelas suas considerações feitas à professora Eridan. Quem levantou a mão foi o professor José Carlos Moreira. Boa noite, professor Assis, professor Eridan, demais professores e alunos aqui presentes. Também quero fazer só uma pequena consideração, professor. Deixa eu ligar minha câmera aqui.
Não sei se ajudou muito, mas... Pois não. Desculpa aí a escuridão. Eu queria fazer só uma consideração e também um agradecimento, né? E parabenizar os organizadores dessa aula inaugural pela provocação que a senhora trouxe para a gente, né? Acho que é um tema muito atual e que nos provoca. Por exemplo, como que nós vamos trabalhar a metodologia do ensino de ciências, de história, de geografia, nessa primeira unidade, nesse primeiro módulo, pensando nessa raiz que a senhora colocou bem, tão bem, né? Eurocêntrica. Como que a gente vai desconstruir e valorizar o nosso local? Eu acho que é uma provocação para todos os nossos professores e também para nós alunos, que aqui foi a intenção de quem convidou a senhora, logicamente, né? Como que na pedagogia nós já vamos começar com uma problematização, um questionamento de onde que vem esses fundamentos e esses métodos para o ensino de ciências, para o ensino de história, para o ensino de geografia. Eu acho que se os alunos acompanharam bem, e o professor Assis já colocou no nosso grupo lá, né, os slides que a senhora disponibilizou, não sei se depois também pode disponibilizar para os alunos, para a gente poder pegar o gancho daí, a gente começar a nossa disciplina já nessa semifinal de semana e no outro final de semana, discutindo isso em sala de aula com os alunos. Na fala da senhora, eu percebi que tem tudo a ver com a geografia política, a geografia econômica, né? Como que nós vamos trabalhar com Milton Santos a partir de uma outra globalização possível, né? Eu acho que tem muitos links que a gente pode puxar aí, tanto na geografia, como nas ciências, como na história, né? Eu achei a palestra excelente, parabéns pela fala da senhora, também pelo professor Assis ter convidado a senhora, o professor José Carlos, né? Eu acho que foi, assim, uma mola para a gente poder dar continuidade com os alunos na disciplina que vamos iniciar na próxima semana. Eu achei muito boa a discussão, muito atual, provocante, né? Os alunos que participaram aqui, acredito que tomaram nota para a gente poder dar sequência em sala de aula e tentar mudar na prática, né? Valorizar a nossa história, valorizar a nossa ciência, valorizar a nossa geografia, nosso local, nossas reflexões. Eu achei excelente o tema trabalhado. Muito obrigado e parabéns, professora, e parabéns também para o professor Assis e os que organizaram essa aula inaugural. Muito obrigado. Boa noite. O professor Assis, agradeço a ele pelo convite. O professor vem trabalhando também com essa questão, inclusive há pouco estive em uma banca, né, orientada por ele, uma banca de mestrado, em que o Marco Aurélio, né, que trabalhou com a questão do tambor de crioula, é uma temática também pouco trabalhada, né, a gente foca mais no Bumba Meu Boi, mas há outros trabalhos, nós mesmos, em um projeto da UFMA, denominado Projeto de Vida, nós construímos um material, que é o Bumba Meu Boi na sala de aula, que a gente trabalha a partir de sequências didáticas, né, como fazer essa abordagem nas várias áreas de conhecimento. Então, há professores que já... abordagem, mas nós precisamos ser muito mais professores, muito mais professoras que trazem essa temática, né, trazer essa temática para a sala de aula, para além da sensibilização, para além só dessa discussão. É mostrar mesmo como é que se faz, como eu faço abordagem na área de conhecimento que eu trabalho, como eu faço abordagem a partir de determinados conteúdos. Esse que é o desafio, penso eu. Professor Assis, aí. Ok. Alguém mais quer fazer uma consideração? A professora Francinete. Professora Lidan, aqui estou eu, naquele mesmo lugarzinho que a senhora me dava aula aqui. Esse tema, você sabe que é um tema que mexe comigo, né? E aí, quando ela diz assim, olha, nós vamos tratar a sala de aula também na perspectiva da decolonização, né? E aí eu me lembrava da relação professor-aluno quando a gente chega lá no município, né? Você sai daqui da capital e aí você... Alguns chegam lá com o poder, né? E essa relação de poder é muito bem respeitada. Tem gente que chega lá pensando nisso. E aí, quando você coloca essa coisa de respeitar a realidade local, o entorno da escola,
né, a realidade local, a comunidade, os interesses daquele povo. Claro, ali está todo mundo buscando um processo de formação. Agora nós vamos começar uma disciplina para a turma de pedagogia. Então, o que todos buscam ali é construir conhecimento, se apropriar de metodologias, essa disciplina Fundamentos e Metodologia do Ensino. Ela tem muita questão voltada para a metodologia mesmo, mas não é só isso, né? E aí, eu lembro muito, eu trato os alunos com respeito não só à pessoa do aluno, mas ao seu lugar, né? Ela lembra aqui do lugar de fala, o lugar de existência, o chão concreto da vida, onde eles estão. E aí eu me lembro de algumas situações que os alunos colocam e reclamam, isso bem antes da pandemia, né? Aquela relação de poder, eu acho que a gente tem que esquecer quando chega lá. Você tem que pensar no processo de ensino e aprendizagem, na formação dos sujeitos e sujeitos iguais. Você tem que, enquanto cidadão, como pessoa humana, é todo mundo ali, em termos de igualdade, né? Aí você estabelecer uma relação que, de repente, o aluno chega 10 minutos e diz, ó, já tem falta nas aulas todas. Ou então... entrou na sala de aula, não pode mais sair para ir ao banheiro, coisa desse tipo, né? Aí, que história é essa? Não é uma colonização? E aí eu vi uma professora dizendo, ó, nós não podemos chegar lá com essa a ideologia da colonização, não, ideologia do colonizador. Então, a história daqueles alunos, principalmente aqueles que moram longe da cidade onde é considerada a sede, é muito complicado. Eu me lembro de uma aluna que chegava na sala de aula, ela era muito divertida, engraçada. Ela chegava sempre um pouco atrasada, num lugar bem longe aqui de São Luís. Aí ela chegava e dizia, professora, desculpa, eu cheguei atrasada porque eu estava esperando a carona do meu namorado. Todo dia eu venho no jipe dele. Eu estava esperando o jipe do meu namorado. E aí a turma toda começava a rir. Aí eu fui entender que o jipe era o apelido do jumento do rapaz. Ele tinha um jumentinho. Enquanto os outros iam de moto e moravam mais perto, ela vinha de longe, vinha lá para a escola num jumento, né? Era o único veículo que o namorado dela tinha, né? E aí eu ia botar falta numa aluna dessa, porque ela chegou atrasada, se ela se esforçou para chuchu para chegar ali, né? E aí tem outros casos. E aí eu lembro o seguinte, gente, vamos tratar com respeito à realidade. Tem gente ali fazendo das tripas coração para concluir o curso. E aí a perspectiva da decolonização da sala de aula também implica reconhecer os esforços, a realidade. E agora, na pandemia, que muito aluno não sabia ainda que ele tinha um e-mail institucional. Aí nós tivemos que esperar. Uma coordenadora incrível se encarregou, reuniu os alunos, ensinou para todo mundo como trabalhar com e-mail institucional. Porque era através dele que a gente via o link para acessar as aulas remotas, né? E por aí vai, gente, muitas outras relações. E aí, quando você coloca a decolonização da sala de aula, eu penso em tudo isso, né? Não é apenas o lembrete da escravização do povo negro pelos europeus e especialmente no Brasil, que aqui chegaram nos navios negreiros. Mas nós temos que chegar lá no município, quando a gente estiver indo e quando não estiver indo, né? Com esse pensamento. Eu não sou colonizador, eu não sou todo-poderoso, eu estou aqui para contribuir, né? É claro que eu tenho que fazer um trabalho rigoroso com relação ao ensino, às atividades e tudo, mas eu tenho que pensar esses sujeitos aqui como sujeitos humanos e sujeitos que merecem o meu respeito enquanto professora e enquanto pessoa. Então, nós que vamos trabalhar com esses alunos, eu nem sei o tamanho da turma, eu sei que as últimas turmas eram bem grandes. Claro que é difícil, né? Mas nós temos que ir pensando nessa perspectiva da decolonização da sala de aula, viu? Desculpa aí, eu tenho mania de falar demais, viu? Mas eu acho que eu já posso me sentir satisfeita por aqui. Muito boa fala, professora. Prazer reencontrá-la, professora Jocinete, saudades.
Alguém mais gostaria de fazer uma consideração, pergunta? É, os acadêmicos aí, as acadêmicas do Pedagogia para Foto, caladinhos aí, por favor, vamos. Exatamente, vamos dar uma sacudida aí. Enquanto alguém não fala, eu tenho assim, professor, fazer mais uma consideração, uma pergunta. É, em relação à decolonialidade, né, que é, como você bem falou, que a matemática está bem em voga, né, tem sido atual, até uma discussão até cara, isso faz com que a gente tenha muitas reflexões, né, em relação à decolonialidade. Do ponto de vista filosófico, né, também. Cortando. Melhorou? Está cortando agora? Melhorou? Melhorou agora. Porque... Melhorou. É, melhorou um pouquinho. É. Não, eu falei o seguinte, que a decolonialidade, né, tem me feito fazer muitas reflexões, né, essa questão do poder, a relação de poder. É, no caso, aquela classificação atual é dos países centrais mantendo o seu poder, o seu domínio nos países periféricos, como nós. Né? E aí que é uma proposta, né, uma proposta do ponto de vista político, de nos desvencilhar, né, desses países, do ponto de vista epistêmico, também de nos desvencilhar das produções de conhecimentos, das formas habituais que a ciência europeia, né, o fazer ciência europeu e norte-americano sobre os demais países. Olha, também observo a minha consideração aí, eu vou fazer uma pergunta, mas será que a decolonialidade também não é importante ter também, do ponto de vista interno, aqui dentro do próprio país, porque a gente também, eu sinto que nós aqui em nível de Maranhão, Nordeste, a gente também tem muito domínio da forma de produzir, da forma de pensar as culturas da região sul e sudeste, que às vezes eu percebo uma escravização por parte do povo paulista, o povo carioca, né? Gaúcho, paranaense, e assim vai. Né? E eu vejo que termina, às vezes, passando uma ideia como se nós não fôssemos também capazes, né, de desenvolver também produção de conhecimentos, né, de acordo com o nosso contexto geográfico, espacial e político, cultural, tudo. Então, a senhora acha também que essa relação do domínio, como acontece a proposta que a decolonialidade da gente um pouco nos libertar do poderio do europeu, norte-americano, internamente, esse domínio também da região sul e sudeste também, a senhora não acha também que há essa forma parecida, né, como acontece, ou a senhora vê mais em termos de país do que em nível local? Será que a minha ideia também é um pouco separatista? Não sei, às vezes eu fico me incomodado com isso. Não, professor, tem tudo muito pertinente as suas... Eu nem considero pergunta, mas a sua colocação. Porque, veja bem, a gente falou do todo, né? Assim, numa perspectiva macro, mas realmente, olha, nós produzimos muito. Assim como a Universidade Federal do Maranhão teve esse quantitativo agora de cursos aprovados aí para o PAFOR, né, que demonstra o trabalho que ela vem realizando, no âmbito disso, os docentes da UFMA, né, é um grande contingente de docentes que produzem bastante. Nós temos material, o material que o seu orientando produziu, o produto, né, do trabalho dele, do trabalho final, né,
para o mestrado, né, o PPGEB, é um produto muito importante que deveria estar no espaço escolar. Mas eu não sei se ele vai ficar somente lá guardado com ele, né, com o próprio autor, ou na UFMA, né, no programa. Mas ele deveria estar na sala de aula, porque esse é material raro. E outros trabalhos produzidos pelos professores da UFMA. Então, a gente produz muito, mas parece que a gente ainda tem um pouquinho de acanhamento. Enquanto Sul e Sudeste, né, mostra, às vezes, um trabalho que... A gente vê um livro didático que nem tem, muitas vezes, né, tem problemas. Eu não vou nem falar que não tem qualidade, né, tem pouca qualidade, mas que apresentam problemas assim notórios e são adotados e que ninguém nem reclama, né? Leva para a sala de aula sem muitas considerações. Por que não produzirmos esse trabalho? Por que a escola não organiza esse material que vai trabalhar em sala de aula? Ah, eu estou dizendo para não adotar o livro? Não estou dizendo isso. Mas eu penso que nós podemos sim, nós temos condições de produzir o material a ser trabalhado na sala de aula. E isso é uma ação decolonial, quando nós pensarmos dessa forma e agirmos dessa forma. E dá mais visibilidade, né? Eu acho que dessa forma, assim, falta mais visibilidade, porque sim, a gente também não tendo essas visibilidades. Mas graças ao advento da internet, pelo menos estão conseguindo já mostrar mais, né, os nossos trabalhos, que antes, quando não havia, toda a produção realmente era do Sul Sudeste. Me lembro quando eu fazia pedagogia, uma professora colocou isso em sala de aula, e, gente, nós temos que reconhecer que a região Sul e Sudeste, eles produzem mais, passou assim, como se eles fossem mais competentes. E aí gerou uma certa polêmica, professor, mas é uma questão de relação econômica, poder econômico. Estava falando de lá, não é que ele seja mais, mas eu acho que com... É o poder ter. Exatamente. Mas é isso, professor. Alguém quer fazer mais considerações? Na verdade, a gente fica muito provocado pelas inúmeras questões que vão sendo levantadas e que complementam, né, a fala teórico-prática exposta pela professora Eridan. E essa sua última fala, professor Assis, ela dá exatamente a magnitude do que, em efetivo, a própria história, né, do Brasil e das assimetrias regionais produziram. Por exemplo, eu produzi um artigo em 2011 falando sobre as assimetrias da pós-graduação no Brasil. Naquele momento, o Norte e o Nordeste estavam numa baixa muito grande, né? Então, quer dizer, você tinha a região Sul e Sudeste aí com muitos programas de pós-graduação, muita produção. E nós, aqui, Norte e Nordeste, não tínhamos muita coisa. E o que eu quero dizer com isso? Às vezes não é porque não tenhamos o potencial, é porque falta mesmo a oportunidade, ou, inclusive, falta para nós, às vezes, nos colocar a esse protagonismo, porque essa herança também eurocêntrica, que veio para os grandes centros urbanos, também rotulou a nossa presença. Só para ilustrar isso, eu vou dar um exemplo de uma coisa que eu vivi. Eu, durante 12 anos, trabalhei no SENAC. Então, o SENAC desenvolveu um programa lá entre 2004 e 2008, chamado Formatos Brasil. Naquela época, o SENAC estava qualificando profissionais de todo o Brasil para fazer um programa cujo proponente era o SENAC de São Paulo. Curiosamente, eles estavam levando o pessoal do Brasil todo, das diversas regiões. Só que, claro, o departamento regional de cada SENAC tinha que aderir à proposta. E, curiosamente, esse curso começou no dia 1º de maio. E como nós todos éramos efetivos do SENAC e todos estávamos em sala de aula ao longo das semanas, no período em que nós saíamos para estudar, nós ficávamos estudando sexta, sábado, domingo e segunda, que era para perder o mínimo
para ficar o mínimo afastado da sala de aula. E aí, no dia que começou, para além de ser um domingo, era dia 1º de maio. E então, quando foi começar lá o curso, o camarada da instituição que abriu os trabalhos, ele fez uma fala do tipo, ó, vocês devem estar estranhando que nós estamos começando o curso hoje, não é? Mas assim, paulista é assim, paulista gosta de trabalhar. Então, quando ele mal terminou aquela frase, aquilo ecoou com muita força. E eu lembro que uma colega do Ceará, depois uma colega de Pernambuco, foram muito incisivas, né, no questionamento. E isso gerou uma celeuma, assim. Bem, eu fui mais diplomático no meu comentário, mas, de qualquer forma, todos nós ficamos muito descontentados. Por quê? Nós estávamos duplamente trabalhando em um dia que não era dia de trabalho. Primeiro porque era domingo, depois porque era 1º de maio, né? E terceiro porque ele usou aquilo como se fosse uma forma de dizer para o resto do Brasil, olha, vocês são preguiçosos, né? Então, quer dizer, tem essas coisas, infelizmente, tem essas coisas. É claro que não são com todos os sujeitos, mas existe tanto a conduta do subalterno, né, como do dominante. Então, a gente precisa, para poder encarar isso, entender como esse processo se deu. E aí é que eu vejo que a sua fala, ela é muito rica no sentido de poder nos fazer acordar. E então, quando a professora Francinete traz essa realidade daquela coisa que a gente, às vezes, incorpora e nem reflete sobre o significado dela, também é muito pertinente. Porque o nosso aluno, ele precisa aprender a se comprometer, assim como nós, professores, nos comprometemos. Mas nós precisamos fazer isso não como um ato de imposição, mas como um ato de sensibilização, né? Um ato de conquista, né? Um ato de troca. E eu penso que talvez esse seja o nosso maior desafio, fazer com que cada um de nós consiga se ver como sujeito, e aí, para usar, né, a fala de Freire, consigamos fazer essa travessia de tal maneira que a gente consiga se perceber não como objeto, mas como sujeito do processo. E como sujeito do processo, assumindo o protagonismo que possa nos fazer ser pessoas comprometidas não apenas com a nossa história, mas com a história que está adjacente àquilo que nós vivemos. Obrigado. E aí, cadê os alunos, alunas, coordenadores locais? Veja aí, alguma consideração a fazer? A excelente aula da professora Eridan. Todos são calados e caladas. Eu sou Carlos José. Carlos Moreira. Professor Assis, enquanto os alunos pensam aí, os demais, a sua fala, a fala do professor Herbe, da professora Eridan, também me fez pensar mais uma coisinha que eu gostaria de socializar. Rapidamente. Num dos primeiros slides da professora Eridan, ela coloca, né, questões básicas, né, o que é colonialismo, o que é decolonialidade. Isso é interessante também, né, a partir da sua pergunta e a colocação do Herbe agora, né, a gente colocar também a pergunta, o que é o Brasil, né, e quem somos nós brasileiros? Porque é um processo de construção. Se a gente pega, né, desde o processo quando os portugueses invadiram aqui, chegaram no Brasil, e começa toda a construção do novo mundo, e século XVI, século XVII, século XVIII, né, o período imperial, até que depois começa as independências nas Américas, né, assim que começa as independências, as lutas de independência, o Brasil, por exemplo, está comemorando 200 anos, começa essa construção de identidade. Por exemplo, tinha um partido político dos brasileiros e dos portugueses. Quer dizer, o que nós somos? Nós somos brasileiros ou nós somos portugueses? E a exclusão, né, com os afros, os negros, os índios, nem contavam. Então, essa construção de identidade que a gente tem também que refletir a partir da história, a partir da geografia, a partir das ciências, né? Você fazendo a reflexão aqui sobre o Brasil dividido em regiões, né? Eu não sei se o pessoal do Sudeste
aliás, do pessoal do Sul, mais ainda, né, tem preocupação em se tornar brasileiros, porque parece que para eles está claro que eles não são brasileiros, eles são europeus. Né? Então, eles querem colar cada vez mais na Europa, lá, nas raízes deles, é alemã, é italiana, né, espanhola. O Sudeste, eu sou de Minas Gerais, de Minas eu não percebo isso. O pessoal de Minas, pelas cidades que eu morei, é bem raiz. Mas São Paulo não, São Paulo a preocupação dele é mais com a Itália, né? Europa, Estados Unidos, etc. Então não tem essa preocupação tão grande como nós temos aqui no Nordeste e no Norte. Eu morei em Belém 6 anos. Né? Então a cultura das pessoas que são de lá é muito forte. Sim. É diferente, por exemplo, eu já tive experiência já lá no Sudeste, no Sul, não tem essa preocupação de raiz local brasileira. A raiz dele, quando eles falam de raiz, eles vão buscar na Alemanha, é na Itália, é na França, né? Então, eu acho que essa pergunta, né, que me veio na cabeça, quem somos nós brasileiros? Né? Qual é a nossa cultura? Qual é a nossa identidade? E também o Brasil, né, com a sua imensidão, seu território gigantesco, são muitos Brasis. Né? Como é que a gente vai pensar os vários Brasis que nós temos, as várias histórias, né? Eu acho que isso tudo nos ajuda nesse processo aí que a professora iniciou, para a gente poder provocar os alunos, né? Da gente reconstruir e construir a nossa, os nossos conceitos, né? Do que é colonização, quem é o Brasil, quem somos nós brasileiros, e por aí vai, para a gente poder repensar a nossa prática em sala de aula. Acho que o objetivo é esse, né? Como é que a gente vai pensar essas diferentes narrativas que nos chegam. Então, eu gostaria só de incluir essa perguntinha para os nossos alunos e para nós, né? Sobre nós brasileiros, quem somos nós, e a nossa história, né? A nossa história, nossa geografia, a nossa ciência, tudo isso é muito importante. Obrigado e desculpa que eu não aguentei ficar calado. Você, opa, a fala do professor Assis e do Edu, vou colocar mais uma pimentinha, né, para a gente poder pensar juntos. Obrigado. Muito boa reflexão, professor. Muito bom. Muito bom. E realmente, professor, lá em Minas Gerais, eu fui já 2 vezes, realmente, eu percebi que o mineiro, uma vez assim, antes de conhecer Minas, eu estava numa lanchonete, uma professora do curso de jornalismo, tá? Tá falando que teve um concurso, era 1 candidato, 2 candidatos, sei lá, não passou nenhum dos candidatos. E tinha um candidato, aliás, tinha um candidato, ele era de Minas, e não passou. Aí eu peguei, assim, uma ideia, uma representação negativa, como a região sudeste fosse toda preconceituosa, isso eles, mas será porque ele não veio com um salto muito alto, ele achando que o povo não sabe? Ele disse, não, o mineiro até que ele não tem muito, ele não tem problema, porque ele sofre discriminação pelos paulistas cariocas. Então, os mineiros, eles são vistos como caipiras, né? Então, eles são mais light. E quando eu fui em Belo Horizonte, uma vez, numa boate lá, eu me apresentei com umas pessoas de lá, aí ele falou assim, olha, meu amigo, bem-vinda a essa roça grande. Então, há essa identidade que eles também têm de ser mesmo, de tantos paulistas e cariocas. Eu ia usar essa mesma expressão, professor, só que eu fiquei um pouquinho tímido, né? O mineiro, ele é bem raiz, ele é bem assim, caipirão mesmo. Agora, o paulista não, o paulista ele quer ser italiano, que a imigração, né? É italiano, é japonês, sim, é o pessoal que. Alemães, né? Exatamente. Agora, o mineiro não, o mineiro é mais caipira e está preocupado com a sua raiz, com a terra, com a plantação ali, e com a cultura local, né? A música mineira, a música de viola, coisa assim, bem regional, e luta por isso. Agora, os carioca fica naquela que é a capital cultural do Brasil, é Europa, é Paris, quer ser a Paris do Brasil. Então, precisa de ter uma reflexão mais profunda com ele, que eles negam, né? Por exemplo, eles têm uma discussão em cima do samba, mas é uma discussão assim, que Getúlio Vargas tentou resgatar, né? Que antes disso era totalmente banalizado, né? Então, tem toda uma construção de valorização da cultura do negro, né, em cima do samba, mas não vai muito além disso, né? É o samba, mas a cabeça deles é França, é Paris, e não está muito voltado assim, pelo menos eu como leigo, né, nessa área da antropológica, como que a gente constrói
a história do país, né? A importância do Rio de Janeiro para o Brasil, a importância de São Paulo para o Brasil, a importância da Bahia para o Brasil, mas uma construção nacional. A gente não vê essa identidade, né, do povo brasileiro resgatando a sua origem, a sua raiz a partir das três grandes raças, né, o índio, o europeu e o negro, né? E por aí vai. A gente não vê assim, essa garra, pelo menos dos carioca, né? Tentativa de negação da origem. Até no governo atual a gente percebe isso, né? Como é que esse preconceito em relação ao negro, em relação ao indígena, e um foco lá no europeu, um foco no estadunidense, né? Como que isso é complicado para a gente lidar na sala de aula, uma tentativa de construir algo novo, né? Que tem todo um discurso contra. Como é que você vai valorizar a raiz, valorizar a base, valorizar a história? É um desafio muito grande para o professor. Então, é bom que os alunos vão acompanhando isso, né? Para a gente ver a geografia crítica aí do Milton Santos, como é que ele vai fazer esse novo trabalho na sala de aula. Obrigado, bem, professor Assis. Que bom que o senhor conhece lá Minas Gerais e conhece a caipirada. Senhores, eu sou mineiro, senhores, eu sou mineiro. Ricardo, então me ajuda aí, Ricardo, me ajuda aí. Ora, a professora Elidan, já passo agora para a professora Elidan. A professora Elidan, ela tem essa característica também muito forte, porque ela é muito envolvida na cultura maranhense. Então, o maranhense também tem essa característica muito forte, como o estado do Pará e Minas Gerais, de voltar para a questão da música, da dança, da culinária. Eu, particularmente, sou muito barrista, sou bem maranhense, né? Gosto, assim, fico muito triste de algumas perdas que nós estamos tendo identitário por conta da globalização cultural, econômica. Por exemplo, eu fico não muito satisfeito que a gente está deixando de falar Jussara com açaí. Você, com todo o respeito ao professor Herb, que é nosso vizinho de Pará, que é o nome dado lá no estado da região amazônica, mas a região sudeste não conhecia essa fruta, até quando o Pará exportou no Rio de São Paulo, pegou o açaí, como eles têm um domínio sobre nós, e agora o povo já chama açaí. Aí eu começo às vezes a brincar, eu me nego a chamar açaí, eu quero chamar Jussara, e acabou. Igual como a questão, eu me criei ouvindo Jacama. Hoje as pessoas são mais que a jacão, né, Lidão? Que é a graviola, né? Então, já fico preocupado dessas perdas culturais, né? Então, tapioca, essa que é mais chamada beiju. Então, eu passo a palavra para o senhor Lidão, que é uma grande mesma, é da cultura maranhense, né? Defensora. É isso. Mas nós precisamos mesmo, penso que, enquanto educadores, né, professor, enquanto maranhenses que somos, e desse terceiro, né, o terceiro estado com maior população negra do Brasil, com essa diversidade cultural tão grande, nós precisamos, né, estimular mesmo nossos alunos, nossas alunas a trabalharem essas questões, né? Especialmente, né, os alunos, né, nós que somos formadores de professores, estimular esses acadêmicos, essas acadêmicas a pensar, né, para além dessas caixinhas que nos colocaram. Nós somos frutos, né, de uma educação, né, que colonizadora mesmo, né, gente? Que a educação tal qual está posta aí, então já só nós pensarmos, já temos um pensamento, né, decolonial, já pensarmos sobre uma nova perspectiva, já nos coloca, pronto, já não naturalizamos as coisas, já temos cuidado com o que dizemos, já prestamos atenção quando alguém diz, está denegrindo nossa minha imagem, né? A gente já fica ali denegrindo, como assim? Né? Se denegrir é tornar negro, aí já vai se ficando, estar atentos para, por exemplo, a história do novo normal, isso é normal, mas o que é normal? O que é essa normalidade? Eu que sou do curso de Letras Libras,
e que a gente escuta tanto essa questão, né? A deficiente, né? Como se a deficiência estivesse à frente da pessoa, né? Que é o termo deficiente, salexia, né? Que significa, né? Falha. Então, questões dessa natureza, aquelas piadinhas, né? Como eu falei, de cunho racista, preconceituoso, né? Misógino, homofóbico. Já é um grande passo, né? Um passo para um dia a gente chega lá, um dia a escola será de fato inclusiva, não é? Menos racista, menos homofóbica, né? Que a cultura, né? Cultura popular, esses nossos falares que a gente muitas vezes desconsidera, né? Porque não falar é mesmo a Jussara, né? Ah, não, eu vou falar o açaí, porque... Não, gente, é Jussara mesmo. Né? A gente come é beiju. Tapioca, para a gente, é a massa que faz o beiju. Exatamente. Não é, não é o beiju em si, né? Não é o produto lá. Então, são questões que a gente precisa pensar lá na escola e... desnaturalizar certas coisas que vêm sendo naturalizadas. Tá certo, professora. Professora, então a gente agradece a sua brilhante aula aqui inaugural. Sim, foi um bate-papo, eu diria. Certo. Como já estamos no, em cima do horário, mas a gente está previsto até as 21h30, então a gente agradece a sua participação, por ter aceito mais uma vez, né? Como lhe agradecer inicialmente de ter contribuído aqui no PAFOR. A professora Eridan também faz parte do PAFOR, ela é a coordenadora do curso de letras, né? Diga-se de passagem, faltou ter dito lá no mini currículo da professora, na segunda lado do seu currículo, se a professora está coordenadora do PAFOR, então ela está entre nós, então já conhece toda essa realidade. Então, foi excelente, professora, a sua fala, essa conversa. Acredito que está abrindo com chave de ouro esse mestre. E também agradecer aos alunos e alunas, aos professores, que eu vou iniciar na próxima, a partir da próxima semana. Acredito que nem todos vão iniciar amanhã. Amanhã vai ser a disciplina de metodologia de ciências, né? Quem está de ciência é a professora Cassiana, eu acredito que a professora Iraci, não lembro assim de cabeça. Tá e bom? O professor? Hã? Aline? Tens aí? Professor Aline? Bolívar. Professor Bolívar, pode falar. Não lembra-se mais? É, a Aline não está aí. Com esse no momento, eu também não estou. Então, assim, eu desejo sucesso com os alunos e alunas, e vocês, alunos, também desejo também sucesso com os professores que vocês terão agora nesse semestre. É praticamente é o último semestre que vai ser remoto, como nas visitas que a gente teve lá, a gente falou dessa possibilidade, se não tiver nenhum problema de aumento de COVID, né? Aí nós, a partir de setembro, já iremos recomeçar as nossas aulas presenciais. Então, eu acredito que essa aula é histórica, né? Por ser, não como, acho que eu não gosto dessa palavra, a última vez, então, de repente, pode ser a última aula remota, né? No próximo semestre, faremos presenciais. Eu acredito que cada município irá fazer, caso a gente mantenha as aulas inaugurais, cada município vai fazer as suas aulas inaugurais. Então, uma boa noite a todos e todas, e a gente se encontra aí mais durante esse semestre. Muito obrigado, professor Zé Carlos, quem não estiver por aqui na sala, professora Lorena e a todos aí presentes, tá bom? Coloco à disposição de vocês aí, que devem ver aí na condução da coordenação. Você quer falar, professor Carlos?
Eu estou repetindo aí meu e-mail. Boa noite. Não. Um maravilhoso evento. Parabéns aí à organização. Parabéns, professor Idan. E temos trabalho pela frente, viu? Segunda-feira eu vou mandar uma listinha de trabalho para vocês. Ai, ai, ai. Gente, obrigada, professor Assis, obrigada pela confiança, viu? Obrigada mesmo. Eu sei que você é muito cuidadoso e critério. Eu fiquei me perguntando depois, mas enfim. Porque tem tantos nomes bons, viu, professor? Na pedagogia, sobretudo, tem muitos nomes muito bons. E não, é uma honra, mas, né, também um nome é bom, é excelente para discutir, não foi à toa que eu convidei. Ele acertou na escolha, professora. Que tranquila. Tá bem, obrigada, gente. Tá bom, gente. Então, pois boa noite a todos e todas. Boa noite, obrigada. Boa noite, abraço, gente. Valeu, obrigada, professora. Tchau, tchau. Tás Moreira, professor. Boa noite. Obrigado, gente. Um grande abraço. Senhora Peronha. Abraço. Senhora Nayacê, senhora Delcineide. Professor Hérbio, bem-vindo. Quando chegar aqui, nos procure lá no Letras Libras. Ah, tchau, tchau, gente. Professor Zé Carlos, boa noite. Carlos José também. Tchau. Obrigado, vou procurar sim, tá? Tchau, tchau. Vou saindo aqui, minha gente. Tchau. Boa noite a todos os acadêmicos e acadêmicas aí da pedagogia, Pafó. Bom, boa aula para vocês. Bom semestre, né? Bom semestre. Tchau, tchau. Com certeza. Thank you.